Com o coração acelerado, a nossa heroína adentra no desconhecido. São coisas da minha mãe. O caminho escuro está cheio de morcegos, disse o Cavaleiro Vermelho. A Rainha Branca o admirou com um sorriso curioso e disse: morcegos? Não temo morcegos. Eu não tenho medo de nada. Me fale sobre isso. Você e eu cavalgando um tiranossauro magia. Onde está o papai? Trabalhando. Posso abandonar as minhas responsabilidades a ponto de... Você sempre está a ponto de... Sua obsessão está destruindo esta família. Obsessão? Eu obcecado? Você está perdendo a infância da sua filha porque sempre está em alguma tumba do outro lado do mundo. Por que você não pode ser feliz com o que tem? Ah, pelo amor de Deus, você não tem que fazer isso. Pai? Pelo amor de Deus, você tem que entender. Isso é muito importante pra mim. Bom, o que eu faço então? Eu tenho... Pai! Pai! Bom dia. Então, montanha com coroa de prata? Isso. O que será que a floresta reserva pra gente hoje? Seja o que for, vamos dar conta. Ei, não pode ser pior do que ontem, pode? Thank you.
Não tenho espaço suficiente para isso. Não tenho espaço suficiente para isso. Não tenho espaço suficiente para isso. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Thank you.
Não tenho espaço suficiente para isso. De julho. Acordei esta manhã e vi meu pai apertando seu lenço firmemente com as duas mãos. Com os olhos arregalados e sem piscar, ele olhava em direção ao Rayleigh. Rayleigh faleceu. Seus ferimentos se infeccionaram dias atrás e logo depois a febre o acometeu. Entre crises de suores frios, gemidos de dor e frases desconexas, Rayleigh, de algum jeito, tinha sido capaz de perdurar e seguir em frente. Meu pai tentou dissuadi-lo, dizendo-lhe para voltar, para nos deixar carregar a tocha. Mas Rayleigh deixou claro, virar nossas costas a ele seria o mesmo que deixá-lo ali para morrer. Seguimos em frente. Estávamos mais distantes da civilização do que jamais estivemos antes, e continuamos tolamente a marchar adiante. Adeus, meu velho amigo. Esta câmera é da linha X-700. A Sam tinha uma dessas. Eu tinha muita inveja. É o tipo de coisa que você iria querer ter em uma expedição ao encontrar um monumento ou uma civilização esquecida. Isso é prova de que as pessoas vêm aqui desde os anos 80. Mesmo quando a modernidade zomba delas, algumas lendas ainda conseguem inspirar as pessoas. A lente está rachada. Parece que foi atingida por um projétil de algum tipo. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Impossível. Não posso levar mais nada.
Impossível. Não posso levar mais nada. Impossível. Não posso levar mais nada. Impossível. Não posso levar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.
Uma representação de Aput, deus da morte e governador de Mitnal, o nono e mais horrível nível do inferno maia. Uma coisa que Aput gostava de fazer era se vestir em carne pútrida e visitar a superfície para caçar os vivos. De acordo com a lenda, o único jeito de se salvar dele era gritar como se estivesse em agonia insuportável. Ele acreditaria que você já estava sendo torturado por um de seus subordinados e o deixaria em paz. Apropriadamente, seu demônio mensageiro era uma coruja orelhuda chamada Moan. Thank you.
Isso deve representar um dos senhores de Xibalbá. Não tem espaço suficiente para isso. Não tem espaço suficiente para isso. Thank you.
Os acusados são trazidos aqui e combatem sob o olhar vigilante dos deuses, os únicos juízes infalíveis. Os que provarem sua inocência podem sair, mas os culpados são mortos e atirados a Xibalbá. Incrível! Isso é um campo de Pokéball? Vinte e três de maio. Mais de um mês se passou desde que nossa expedição partiu de Cuiabá. Consumimos nossas provisões metodicamente até agora e continuamos com boa disposição. A idade do pai é evidente quando estamos a pé. Peguei Rayleigh olhando algumas vezes por sobre seu ombro em direção a nós, para se certificar que o estamos acompanhando. O pai sempre devolve o olhar com um sorriso, dizendo que logo será ele à frente do grupo. Thank you.
todo cheio. Não posso carregar mais nada. Da saída. E no momento em que os deuses ficaram satisfeitos que Metnal não matou sua esposa, um pelicano pousou aos pés do acusado. Isso impressionou os que estavam presentes. Era um pássaro marítimo, dificilmente visto tão longe do litoral. Os representantes dos deuses decidiram ver o que o pássaro queria fazer. Ele circulou Metnal, sacudindo as asas e grasnando suavemente. Abriu a boca e um peixe semidevorado pousou aos pés de Metnal. Isso foi entendido por todos como sinal da culpa de Metnal, que foi prontamente executado. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Thank you.
Espero que a escada não esteja tão podre quanto parece. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Ugh.